E aí, tudo bom com vocês? Bora começar mais uma live, deixa eu aumentar a claridade aqui, ficou muito claro. Aí, show de bola. Acho que eu tenho que dar uma leve levantadinha. Ah, agora sim, hein? Bora! Bora para mais uma live, deixa eu até clicar aqui. Pronto. Vamos ver se a live dá bom hoje, turma. Nossa, a live de ontem ficou braba, hein, mano. A live de ontem e de antes de ontem, né? Pô, tem que pegar o carro, né? Vou pegar a motinha, será que nós pegamos o Impala? Então é o seguinte, vamos pegar o Impala e daí na volta pra vir pra casa depois nós vem de Sanches daí, vem de moto de trilha daí. Pensando em trocar a cor dele, tô enjoando já da cor. Nossa, esse roncão, hein? Tá doido. Bora. Nossa, se distraciona muito. É difícil controlar, hein? Tá doido. Partiu. Vamos pegando as direitas. Vou pegar as direitas aqui. Ó o riozinho aqui, da hora. Pra sair, tipo... por trás, ali. Ah, aqui dava pra passar, ó. Pode ter uma pontinha. É, falei. Aqui é da hora de passar aqui. Aqui a gente vai dar de frente com... Devagar aqui, que senão já sabe, né? Vai dar de frente com o posto de gasolina, né? Ali é o posto de gasolina. Ixi, tá tendo ação ali, hein? O jeito é nós passar rápido aqui. Chegar rápido lá no nosso hospital, né? Pra pegar os caras que morrem tudo ali. Bora, bora, corre, Impala. Corre, Impala. Vai vir aqui. Ai. Ele sai muito de traseira, meu Deus do céu. Nossa, levei uma placa ali, você viu? Vê que eu acho que eu passei. Opa! Mano, por favor, me leva lá no hospital, não. É, tô indo pro hospital. Negócio de polícia. Negócio de polícia. Vixe, não sei nem onde que é isso aí, mano. Eu marquei aqui no mapa. Entrei. Obrigado, mano. Nossa, obrigado. Onde que é? Marquei. Bora. Bora levar o mano ali. Sem bater o carro, por favor. Beleza. Eu pego aquele motoque ali, ó. Tem como não. Passar no meio do bagulho. Não dá nada não, tá comigo, tá relaxado. Nossa senhora. Você viu? Eu não posso roubar. Vai dar certo. É, o empalão aqui é brabo, pê. Como é que é, mano? O empalão aqui é brabo. É, esse empalão seu aí pegando 120 por hora, mano. No caso não é um Opala, né? É um Impala, né? Não perguntei se é ou se é aí, não. Ih, rapaz, e... Tô brincando, na amizade sempre. Ah, aqui, né? Sobe pra mim, só pular. Oi? Oi? Sobe lá. Ah, tá. Ô, não é pra bater uma Opala não, viu? Impala, né, que você quer dizer? Impala. É. Tem que é um americanão. Se eu quiser chamar de Impala, eu posso chamar. É que aqui no Brasil tem o Opala, entendeu? Tá bom. Opala. De vez de Brasil, né? É. Com certeza. Muito obrigado, tá? Pela sua atenção. Aê. Só para você tá muito velho, tá? Mas é melhor do que andar a pé. Me deixa aqui. É isso? Muito obrigado. De nada, mano. Aí, pelo menos é um rolezinho de carro, né? Pô, eu gosto às vezes de dar uma voltinha de carro. Mó da hora. E Pá, nessa live nós até vai lá pro Monte Chilid, né? Que tal? Vocês acham? Nossa. Tá doido. Olha que é aquela área das mansões, né? Aqui só tem casa bonita. Ui. Foi. Deu bom. Nossa senhora, cara. Esse carro sai muito traseira. Dá não. Marcar aqui é mais fácil, né? Bora. Olha lá, ó. E lá vai nós passar no meio da matança aí. Ah, doido, muita gente morta ali. Bora, estamos chegando. Começar a fazer os atendimentos. Vou fechar uma coisa aqui que tá muito estranho. Oi. Bora! Ele canta a música Caturba. Aqui é Impala, pô. Opa. O doutor Bono é excesso superior aqui? Não, eu sou técnico. Ah, sim, beleza. Beleza. Vou entrar em serviço ali. Valeu. Bora. Chegamos no nosso habitat natural, né? Vamos entrar em serviço rapidão já. Tô com pressa. Vou entrar em abrir ponto aqui. Abrir o ponto mais rápido possível. Pronto. Pronto, ponto aberto. Vou entrar aqui, vamos entrar na rádio. Pronto. É PHP enfermeiro Edson Pinheiro entrando em serviço. SL? Ó, moço. Opa, doutor. Vamos lá. Ó, moço, você viu meu menino? Nossa, cara. Bora trabalhar, né? Tá movimentado hoje? Como diria aquele cara da televisão, Poderoso Castiga, mais ou menos. Tá tudo bem? Ai, ai. Tá tudo certo. Puta, caiu no Brasil. Eles vão de L, parece. Vamos dar uma olhada. Deixar já certinho. O... Primeira da corrida tirando um QTO. Daqui uns 20 minutos, meia hora eu volto. A outra tá segurando ali. O que que tá segurando? Aqui. Tá com medo de tocar. E aí que... Doutora Deulane. Estou. É turma, cadê? Cadê a turma da online? Como que pega o microprofiler? Dá pra quem dar uma olhada lá. Quem vai atacar em cima? Que louco que deu. Como que pega o microfone aqui? Você me ajuda? É F8 e espaço. Estranho, hein? Tamo com 0 views na live. Tá meio parado o movimento hoje, né? Paradinho. Cara, o cara novo, só caindo no meu barranco abaixo. Se eu descer, eu não sou capaz, não sei nem tem como eu subir. Não pico. Pera aí, vou ver aqui. Vou ver se consigo aqui. Tem precisado de ajuda, o painel e da shit aí. Ó, uma mansão por 1.500.000. Tem como pegar aquele de jornal? Uma casa por 500 mil. Olha que casa bonita, hein? Pô, dá pra nós comprar umas casas. Eu sei até onde fica esse lugar aqui. Tô reanimando o cara de novo. Sobreviveu 2 vezes. Incrível que pareça, o cara sobreviveu 2 vezes. Da próxima vez? Claramente, eu acho que o terceiro a gente vai pra vapo, tá? Cara, que engraçado, mano. Esse bagulho aqui também. Pera aí, troca. E agora? Life voltando do QTO. Essa é. Já tô quase. Ih. Show de bola. E tudinha. Boa noite, boa noite. Eu já castigo, tive que sair. Subi, tá? Tive que sair de qualquer agora. Se não der, avisar aí que eu deixei de ela. Deixa-me abrir aqui o Discord. Eu já tenho agora. Acho que 5 horas e agora vou continuar com mais. Tem que se dar uma coisa também, é questão do... das bandagens, né? As bandagens eu não sei como é que funciona muito bem, não. Ah, yeah. Vai subindo que eu vou te ver, tá ligado? Oi? Tô indo lá, mano. Você foi atendido? Preciso do tratamento. Bora lá, bora lá. Enfermeiro em serviço aí, fora do HP, hein? Liga aí, tá esquisito aí pra não... Satisfação. Tá sentindo? Só uma dor de cabeça, doutor. Dor de cabeça? Tem medicamento? Tenho, doutor. Eu já vi. Tá me vendo? Certo. Tô. É só ver se é só aguardar, tá? Obrigado. Obrigado. Valeu. Consegue descer aqui, ó, onde eu tô aqui, ó? Esquerda, né? Do lado esquerdo eu tô. Você vai pra esquerda. Até na montanha esquerda. Tem que estudar um pouco mais sobre esse negócio de... Já te vi. O primeiro da fila... Opa, vai lá, mano. Oh. Ali, ó, corpo dele. Só cuida mesmo. Nossa, tô fazendo reportagem, mano. Tô fazendo reportagem, mentira. Tô ligado. Ah, é. Entendi. Enfermeiro, né? O Vitor falando na rádio. Vou investigar. Enfermeiro com curso de socorrista, né? Não sei. Eu passei perto de onde não estava com uniforme de enfermeiro, não, entendeu? Porque eu tô falando que tá fora de serviço, mas com o toggle ligado. Eita, passei um uniforme. Ô, Júlio, deve estar coisado pra tu, porque tem 6 aqui no HP, com 3 de vocês aí fora, são 9. Tá dando ruim ali pra eles, hein? Meio que também no mapa não aparece pra ninguém. Eita. E aí, mano, Yuri? Suave? Ô, senhor, me ajuda aqui. Serviço, entra de volta, Júlio. Uma vez eu e o Pan fizemos isso e deu certo. Nossa, energia, mano. Sai e volta, daí desbuga. O senhor, por acaso, conhece alguma numeração de algum terno pra usar aqui no bagulho? Daí desbuga o GPS. Nossa, DPS é todo louco. Isso é conjunto? Não, mas tipo, eles não sabem a numeração. Sim. Ô, louco, velho. Aqui quase caiu, mano. Tava chovendo pra caramba aqui também. Agora dá uma paradinha na chuva. Você tá em Honda, né? Voltar pra HP pra sair do serviço. 59,2, calças 13. Deu uma paradinha, ó, live, chama. A minha é 59,2 e é parecida à tua. Peraí, falta a blusa, peraí. Mas hoje tá meio parado, velho. Hoje tá meio parada a live, vamos ver se entra, turma. Caminhar paciente pra tratamento. É sério. Mas depois tem a ver com os braços, tens que ir lá e tirar por exemplo, os braços e deixar só as... Ai, que sono, cara. Que soninho. Preciso só dar um barramons aí também. Fala, rapaziada, Adonai. É o Fanha? É o Adonai, velho. Até logo, rapaziada. Ah, Adonai. Coloca um, sei lá, eu coloquei. Peraí. Tô errado aqui no negócio. Aqui. Vou passar na frente aqui, doutor. Camiseta? É, faz um tempinho que eu não sei, cara. Sei lá o que aconteceu na live, irmão. Ah, carequinho. Ajuda o Steve aqui, ô... Sim. Doutor. É PQP, Nelson Jackson acertou o último chamado. QSL. Bora. grande. Aí sim, velho. Top, mano. Amanhã eu não vou fazer live, tá? Só. Eu vou deixar avisado já. Opa. Opa, doutor, tá tudo invisível. Eita, mano. Ai, meu Deus do céu. Aqui foi pra essa sala. Aí. Tô vendo isso, senhor doutor. Ô, louco, mano. Só voando aí. Ah? Só tá folhinha. Só folhinha voando aqui do lado. Tá sentindo, mano? Tô esquisito aqui, eu tô sentindo só folhinha aqui. Tem medicamento? Não, doutor. Ixi, mano, tu vai tomar um chazinho agora. Valeu. Valeu. Vou tomar um chazinho aqui. Consegue enxergar, tipo, as portas pra você passar? Ah, pode deixar. Tá. Valeu, mano. Valeu. Entendi, acho que eu... Nossa, verdade. Pega uma. Tu não tens vergonha? Estás a trabalhar praticamente ao uma hora e tu não trabalhas, nem encontraste ninguém. Nem deixaste ninguém. Eu fui pra rua, né? Festa candular, e sim. Ó, que da hora, véi. Pô, vai ficar louco, hein, mano. Sim. Amanhã eu vou ter que ir no aniversário da minha avó. Aí amanhã não vai ter live, não. A não ser que volta mais cedo, né? Se voltar mais cedo, ó. Live de novo, meu parceiro. Deve ser 10 também. E eu tô jaqueta. Tô usando o Wi-Fi da vizinha? Ô, louco. Opa, doutor. Opa. Comigo aqui, mano. Bora lá, mano. Doutor, eu só consegui comprar medicamento na farmácia se você passar a receita, né? Pode ser por causa da confusão aí. Eu só consigo comprar medicamento na farmácia se vocês passarem a receita, né? Cara, isso aí tu tem que ver com os médicos, mano. Ah, ok. No caso, você só é enfermeiro, tá ligado? Ah, ok, beleza, beleza. Ixi, velho. Pô, mano, se eu fazer live cedo, hein? Eu tô pensando também em fazer live cedo. Talvez. Mas pior que não tem muita gente. E aí, mano, o que tá sentindo? Mas dor de cabeça, doutor. Dor de cabeça? Fui num prédio, minha nossa. Rolou. Tem. Tem alergia ao medicamento? Não, não. Certinho. Doutor. Aí, valeu, mano. Só aguardar, tá? Valeu. Valeu. Trabalho, doutor. Obrigado. Ui. Meu Deus, tá indo na porta, velho. Aqui tem que dar uma surra, velho. A gente precisa de vocês, pai. Já tô aqui, para. Ó, chegou a... Ei, vai ser eu também, vai. Vai ficar aquele Enzo, vagabundo. Falar e vai ser igual. Ela não é igual. Só que ela disse que... Pô, mano, aí eu também tá cheio de pernilongo, cara. Aqui tá a mesma coisa, mano. É, hoje não tá tanto, mas ontem... Não sei o que o cara falou, mas... Você mexe... Então, no perfume? Oxi. Sai, cara. Tem algum médico com bandagem disponível? Ô, doutor, não. Quer que eu tenha que chamar? Tranquilo. Tenho aqui, mas ninguém. Eu preciso de baú de pessoal. Precisar de ajuda. Tranquilo. doutor. Poxa vida. Opa! Menuzinho, hein? Opa, pode deitar. Dá pra deitar nessa cama, olha. É. É um LGK40S. O que tá sentindo? Acabei de acordar, doutor. Acho que deu uma desmaiada. Ele bateu com a cabeça. Não tá meio tonto? Tem um cadinho. É, tem medicamento? Não, senhor. Tem comida aí também? Tem sim. Ah, tá. É bom andar com bastante comida, né? É verdade. É um LG